10h08, temos imagens ao vivo do trânsito próximo à rodoviária de Vitória, próximo ao Sambão do Povo, Link Espírito Santo, entrando no ar. Falando em Sambão do Povo, começa hoje o Carnaval de Vitória. Aqui no Link você vai ter todas as informações sobre o evento que começa às 9 horas com o desfile de 8 escolas do Grupo A. Amanhã, sábado, acontece no mesmo horário o desfile das 6 escolas do Grupo Especial. No programa de hoje vamos ver ao vivo como está o Sambão do Povo, transporte, segurança e muito mais. E aqui no estúdio temos o secretário de Turismo da Prefeitura de Vitória, Leonardo Crolin, falando sobre a importância desse carnaval para a cidade e respondendo às suas dúvidas sobre esta grande festa que é o Carnaval Capixaba. Veja agora aqui no Link Espírito Santo. Bem, começamos já indo ao vivo ao camarote, aliás, proximidades do camarote da Record News no Sambão do Povo, com o repórter Sérgio Rangel. Boa noite, Sérgio. Tá me ouvindo? Boa noite, Torinho. Boa noite. Tô te ouvindo. Boa Sérgio, noite. Boa noite grande... a todos que nos acompanham aí no Link Espírito Santo. A grande questão hoje é para as pessoas que estão indo para o Sambão do Povo. É a segurança, né? As pessoas querem saber como é que está a segurança na região, se dá para chegar bem no Sambão, se pode estar tudo tranquilo. Enfim, conte as novidades, você está com o secretário de segurança ao seu lado. Tranquilize ou não a população. Está com você aí. Exatamente, Torinho. É isso que eu vou saber dele agora, o secretário de Segurança Urbana de Vitória, o Fronzo Calheira. Secretário, boa noite. O que a gente quer saber de você é o seguinte. Quem está em casa, preocupado, será que eu vou para o Carnaval de Vitória? Tem segurança? Essa é a pergunta para o senhor. Pode vir tranquilo? Tem segurança para o Folião Capixaba? Tem segurança para o Folião Capixaba. Nós fizemos um planejamento em parceria com o Exército Brasileiro, que está coordenando todo esse aparato. É bom esclarecer que o Exército não vai tratar diretamente da segurança dos foliões aqui, ele vai estar no entorno, como ele já está em Vitória esses dias em que a gente tem vivenciado esse momento ímpar da história do Espírito Santo. Nós vamos ter aqui dentro do Sambódromo segurança particular, contratada pela Liga das Escolas de Samba. No entorno aqui do Sambódromo, nós vamos ter Guarda Municipal de Vitória, Guarda Municipal de Vila Velha, Polícia Militar e nos arredores, na parte do mar, nós vamos ter a Marinha do Brasil, confirmado pela força, né, que está coordenando, que eu já falei, o Exército Brasileiro, e nas vias de acesso o próprio Exército Brasileiro. A Prefeitura participou de todo esse esquema, todas as reuniões de segurança do Carnaval Capixaba. A Guarda Municipal, né, que é quem o senhor comanda, como ela vai agir, como ela vai atuar aqui? É nas redondezas, é mais próximo aqui do Sambão do Povo, é isso? Desde hoje cedo, a Guarda Municipal tem atuado fazendo a interdição das vias próximas ao local. Desde cedo que a gente tem agentes aqui cuidando para que pessoas que não devam estar aqui, com veículos que não devam estar aqui, se aproximem do Sambódromo. E ao longo da noite vamos ter agentes da Guarda Municipal de Trânsito e agentes comunitários. E justamente isso, é a segurança mais próxima do entorno para dar garantia que as pessoas que venham de transporte cheguem até o local da diversão sem nenhum problema. Secretário, a gente sabe que o Carnaval de Vitória é um momento sensível da segurança pública, mesmo quando a gente tinha a Polícia Militar 100% disponível para a população, afinal de contas, muita gente vindo de muitas regiões aqui para Vitória, aqui para o Sambão do Povo. Eu queria que o senhor desse dicas para quem vai vir aqui para o Sambão, como garantir a segurança, como não entrar em nenhuma roubada, enfim, ter nenhum problema com a segurança no caminho até o Sambão. Primeiro é vir desarmado de arma e de espírito, né? Eu acho que a pessoa tem que vir para cá querendo se divertir. Então, se todo mundo vier para cá querendo se divertir, certamente vai se envolver em menos problemas, né? E é claro, algumas dicas. Eu sugiro que utilizem transporte coletivo, táxi, ou uma van locada, alguma coisa. Venham em grupos, que é outra dica importante. Eu acho que é interessante vir em grupos. Sugiro também... Já falei, não vir de carro particular, porque é uma fragilidade você ter carros
estacionadas, até a dificuldade de estacionar próximo, vai ter que estacionar longe. Então, são algumas dicas que eu acho interessante. Nesse momento, está passando aqui perto da gente um helicóptero do Exército. O Exército vai dar esse apoio aéreo também na segurança aqui do São Paulo? Foi previsto que haverá, não o tempo todo, claro, porque atrapalharia até o próprio desfile, mas tem a previsão de algum apoio aéreo. Repito, o Exército nas vias que são próximas aqui ao evento. Haverá também um patrulhamento náutico aqui pela primeira vez. Então nós teremos assim um aparato de segurança da melhor qualidade. Cara, o senhor deu a dica de deixar o carro em casa. O trânsito de Vitória vai sofrer interdições, principalmente aqui perto do Sambão, não é isso? Mas é a interdição que já está acontecendo desde cedo, que não vai causar transtornos à mobilidade normal do município. É uma interdição que a cidade já absorveu. Secretário, há um esquema especial de ônibus também para quem for vir ao Sambão. Nós temos uma pergunta do estúdio, Sérgio, é o seguinte, pergunta ao secretário se ele concorda, então, se está absolutamente tranquilo com a manutenção do carnaval, porque chegou a circular a informação que o carnaval poderia vir a ser adiado em função da crise da segurança, e se ele acha realmente que foi a melhor decisão a manutenção do carnaval para esse fim de semana. Tá bom. Torinho, nosso apresentador, pediu para perguntar para o senhor se o senhor está totalmente tranquilo com a realização do carnaval, afinal de contas, chegou a se cogitar adiar o carnaval aí por causa da falta de segurança, enfim, paralisação da PM. Pode ficar tranquilo? O senhor está tranquilo? Teme algum problema aí durante a realização do carnaval? Não estou preocupado, assim, porque nós temos, repito, uma gama de instituições envolvidas, né? A decisão de manter o carnaval foi tirada em comum acordo com o Exército Brasileiro, que está coordenando toda a segurança aqui em Vitória e no estado do Espírito Santo. Então nós temos parceiros nessa empreitada, ninguém está fazendo isso sozinho. E assim, até uma coisa inédita, nós contamos com a Guarda Municipal de Vila Velha apoiando, nós contamos com as Forças Armadas, Marinha, Exército, Aeronáutica, pela primeira vez. Então, eu creio que o aparato esse ano é até maior do que nos anos anteriores. Se nós já não tivemos problemas nos anos anteriores, dificilmente a gente vai ter um problema sério agora que a gente conta com tantos parceiros. Estava perguntando para o senhor sobre a situação dos ônibus. Haverá um esquema especial de ônibus para atender o folião aqui no Carnaval de Vitória? A Ceturbe ela pode dar melhores informações, mas pelo que eu acompanhei, nós teremos ônibus específicos para atender os foliões, horários também que foram criados para atender os foliões. Então, creio que transporte coletivo para vir e para ir será disponibilizado. Segurança acima de tudo, não é, secretário? Exatamente. Segurança e alegria, né? A gente tem que virar a página desse momento da história do Espírito Santo, botar um pouco de alegria, que o capixaba está ressentido desse momento. Eu acho que a gente tem que virar essa página com alegria, é a melhor forma. Tá certo. Secretário, agradeço muito a sua presença aqui no Link Espírito Santo. Nada, estou à disposição. Tá certo, Torinho. Como o secretário mesmo disse, nada como o carnaval, momento de muita alegria, muita festa, para virar essa página na história do Espírito Santo. A gente volta com você nos estúdios. Lembrando que daqui a pouco eu volto com mais informações, não só aqui do carnaval, enfim, mas também com dicas e tudo que envolve o Carnaval de Vitória nessa sexta e também nos desfiles de amanhã. Torinho. Ok, obrigado, Sérgio. Nosso agradecimento também ao secretário de Segurança da Prefeitura de Vitória, o Frônzio Calheira. Boa sorte aí nas ações que foram planejadas para que a gente realmente tenha um carnaval de alegria e muita paz. Daqui a pouco a gente volta com o Sérgio. E agora vamos falar da nossa enquete de hoje, que está no clima do Carnaval Capixaba e vai antecipar a competição entre as torcidas. Preste atenção, hein? Anote aí. Na sua opinião, qual escola de samba vai ser a grande campeã do Carnaval de Vitória? Estamos falando aí do desfile principal, o desfile de sábado. A Novo Império, a Unidos de Jucutuquara, a Mocidade Unida da Glória, a Pega no Samba, a Unidos da Piedade, a Independente de Boa Vista? Bem, escolha a sua escola, vá pela sua torcida e vote no portal rsim.com.br/enquete. A disputa começa hoje aqui no Link Espírito Santo. E também você pode participar mandando opiniões para as nossas redes sociais com a Emanuela Teixeira. Boa noite, Emanuela. Boa noite, Torinho. Você que nos assiste pode enviar os seus comentários, as suas perguntas para o nosso WhatsApp no número 99252-5007 e também através das nossas redes sociais pelo Facebook, Instagram e Twitter usando a hashtag LinkES. Entrando no clima do carnaval, né, Torinho? É isso aí, todo mundo nesse clima para que a gente tenha realmente
um carnaval divertido, um carnaval de paz e que a cidade ganhe, né, com mais essa edição do Carnaval das Escolas de Samba. No próximo bloco, a gente volta para o Sambão do Povo para saber mais detalhes do desfile das escolas de samba do Carnaval de Vitória. E vamos ver agora imagens ao vivo aí do centro de Vitória. Temos imagens aí da Avenida Jerônimo Monteira, próximo ali ao Porto de Vitória, ao Palácio Anchieta, às 6 horas e 19 minutos. Link Espírito Santo, ligado em você. Link Espírito Santo de volta ao vivo, são 6 horas e 25 minutos. E veja bem essa matéria, hein? Qual marido que já não passou por a situação de ir para o shopping, esperar horas enquanto a mulher olha as vitrines e experimenta tudo o que vê pela frente? Aí muitas vezes vem aborrecimento, discussão, enfim, coisas chatas. Pois é, pensando nesses maridos que não gostam de ficar andando pelo shopping, um shopping de Vila Velha decidiu criar um maridódromo. Vamos ver. O início do ano é época de férias e shoppings lotados. O Marcelo aproveitou a folga e a visita de uma amiga da família para passear. Exatamente. Minha esposa está ali, né, gastando um pouquinho, né? Nós viemos com uma amiga nossa que veio do exterior para cá e nós saímos para fazer um passeio, almoçar, né? O shopping é um lugar muito bom, seguro, confortável para você vir com a família. Mas enquanto a Débora anda, olha, prove, faz compras, o Marcelo resolveu arrumar um programa melhor e conseguiu. Na porta, a placa: estacione o seu marido aqui, e um nome curioso: maridódromo. Sinuca, pebolim, fliperama e um sofá de frente para a televisão. Era tudo o que ele queria. Me debati com esse espaço maravilhoso aqui, que de surpresa, né, quando minha esposa falou, olhou e falou, olha ali. Quando eu olhei, falei, realmente maravilhoso. Se eu soubesse, eu já tinha ficado aqui há muito tempo e deixava vocês soltas aí à vontade, fazendo o que vocês têm que fazer, né? Ele achou o máximo, né, porque em todo o tempo que a gente estava nas lojas olhando roupas, olhando vitrine, ele estava sempre sentado nas poltronas espalhadas pelo shopping e sempre mexendo no celular, sem nada para fazer, sem ninguém para conversar. O espaço foi aberto para funcionar durante uma grande promoção feita pelo shopping no início do ano. Mas a ideia foi tão bem aceita pelos clientes que o maridódromo está sempre assim, lotado. E o shopping já pensa até em expandir o espaço. Como o espaço é gratuito, não só os maridos se interessaram pelas atrações. Enquanto o Raul joga uma sinuquinha, a esposa dele aproveitou para descansar no sofá. Nunca tinha visto em outros shoppings, né? E achei muito interessante que, na verdade, ele que é um espaço do marido, mas na verdade ele que me deixou aqui. E o que não falta no maridródromo é adolescente. Alguns no fliperama, outros no xadrez. As amigas resolveram sentar um pouco e se divertir. É um espaço que a gente pode trazer os amigos, todo mundo pode se enturmar e jogar alguma coisa, é muito legal. O shopping garante estar atento ao público que frequenta o local e pensa até em mudar o nome. Enquanto isso, o maridódromo segue agradando maridos, esposa e quem passa por aqui. Tá aí uma boa ideia, né? Vamos falar de segurança agora? Hoje à tarde, o governador Paulo Artung esteve reunido com o comandante da Força Tarefa Conjunta Capixaba, o general Adilson Carlos Catibe. Eles analisaram a atuação das tropas federais no Espírito Santo. Cerca de 3.400 militares da Marinha, do Exército, da Aeronáutica e policiais da Força Nacional trabalham na segurança pública do Estado há pelo menos 2 semanas. Segundo o ministro da Defesa, Raul Jungmann, as tropas não têm prazo para ir embora e devem continuar no Espírito Santo enquanto a paralisação da PM continuar. E nessa sexta-feira, o dia ainda foi de trabalho no Sambão do Povo.
operários fizeram os últimos ajustes no entorno da passarela e a expectativa dos ambulantes que vão trabalhar lá nesse final de semana é de lucrar muito. Hoje pela manhã, no Sambão do Povo, a movimentação era de pessoas que preparavam os últimos detalhes para o Carnaval de Vitória, que começa hoje. A Avenida do Samba já estava assim, toda pintada de branco, em contraste com o colorido que já se vê nos camarotes. Os carros alegóricos das primeiras escolas a desfilarem esta noite já estavam devidamente posicionados para evitar atrasos. Se assim eles já chamam a atenção, imagine só quando o desfile começar, hein? E a expectativa é de que 50 mil pessoas passem aqui pelo Sambão do Povo nos dois dias de desfiles. O Carnaval de Vitória é o terceiro maior do Brasil e fica atrás apenas do Carnaval do Rio de Janeiro e de São Paulo. Ao todo, 14 escolas vão passar pela avenida nos dois dias de desfiles. São elas: Independente de São Torquato, Chegou o que Faltava, Rosas de Ouro, Chega Mais, Andaraí, Tradição Serrana, Imperatriz do Forte e Barreiros. No sábado é a vez do grupo especial com 6 escolas. Elas vão chegar com tudo para fazer um desfile impecável. São elas: Novo Império, Unidos de Jucutuquara, Mocidade Unida da Glória, Pega no Samba, Piedade e Boa Vista. E com a paralisação da Polícia Militar, muita gente pensou que o Carnaval de Vitória seria adiado, mas a segurança foi garantida. O Exército também vai fazer o patrulhamento da região durante os dois dias de Carnaval. O patrulhamento será mantido. A prioridade para as tropas, os homens e as mulheres que trabalharão nessa época, que estarão mais próximas das pessoas que estão comemorando o Carnaval, será com pessoas da Força Nacional, da Guarda Municipal e da Polícia Militar. As tropas do Exército da Marinha Aeronáutica estarão um pouco mais afastadas, proporcionando segurança nas vias de acesso e nas grandes vias de circulação. Homens da Guarda Municipal de Vitória já estavam no local, garantindo a segurança da população e dos trabalhadores. A Camila, que mora bem pertinho do Sambão, torce para que o brilho desta festa não seja manchado pela violência. Desde ontem já tem havendo muita guarda municipal aqui, agora também tem, então espero que seja muito seguro sim. Uma empresa especializada foi contratada pela Liga das Escolas de Samba para fazer a segurança interna do Sambão. A expectativa também é grande para os ambulantes. Eu espero que tenha boas vendas, né? Tanto hoje quanto amanhã. Espero que a gente venda tudo. Também é preciso ficar atento ao trânsito. As ruas Engenheiro Manuel dos Passos e Dom Benedito, utilizadas como desvio da Avenida Dário Lourenço, Avenida do Sambão do Povo, vão ficar interditadas durante os desfiles. E falando sobre o Carnaval, a nossa enquete está no ar. Eu quero saber, na sua opinião, qual escola de samba vai ser a grande campeã do desfile de Vitória, o desfile de sábado? Você vota pelo rsim.com.br/enquete, envia os seus comentários, elogios, críticas pelas redes sociais. Pode mandar também a sua pergunta para o secretário de Turismo, o Leonardo Crolli, que vai conversar já já com a gente. Emanuela, temos uma parcial? Temos, Tourinho. Temos aqui as três primeiras mais votadas até agora. São a MUG, Unidos da Glória, Novo Império e Unidos de Jucutuquara. MUG liderando aí. Liderando, com 33%, em seguida Novo Império com 18% e a Unidos de Jucutuquara com 15% dos votos. Ontem aqui no link, a nossa comentarista de carnaval, a Tina Moreira, disse que a MUG, que já é bicampeã capixaba, está caminhando com passos fortes aí para o tricampeonato. Mas ela também chamou a atenção, né? O desfile se ganha na avenida, né? Porque pode estar tudo maravilhoso, pode ser a mais bem preparada, mas se na hora acontecer um imprevisto, ela pode perder pontos e outra escola vencer. Enfim, o importante é acompanhar o desfile, que vai ser muito bom. E passamos a conversar agora com o secretário municipal de turismo da Prefeitura de Vitória, o Leonardo Crolli. Seja bem-vindo ao estúdio do Link, secretário. Prazer estar aqui, estou sempre à disposição para a gente estar falando, principalmente de carnaval. Aí, né? O senhor está animado com o carnaval capixaba? Não, a gente está animado, né, Torinho? É um trabalho que a gente vem fazendo desde 2013, muito forte, né? Um trabalho
inclusive, que vale a gente ressaltar em relação à qualificação profissional e à qualificação do carnaval. Né? Uhum. Lá no Sambão do Povo, nós criamos, em parceria com a Federação das Indústrias e com o sistema S do Senac também, cursos de qualificação voltados para a indústria criativa do carnaval, e a gente tem formado aí quase 1000 pessoas por ano para poder atender as demandas das escolas de samba. Né? Secretário, isso é muito interessante, né? Porque, como o senhor mesmo falou, está afinado com a indústria criativa, né? Que é trabalhar com essas manifestações culturais. Que tipo de curso tem sido oferecido? Que profissionais têm saído desse trabalho aí? Torino, nós temos formado desde soldadores, né? Aderecistas, costureiros, a gente dá curso de gestão financeira para a escola de samba também, que é muito importante. E na parte da parceria com o Senac, mais a questão de cabelos, de maquiagem, esse tipo de trabalho também. Então, é completo, né? Toda a marcenaria também. Então, a gente consegue dar esses cursos todos lá, o que forma vários profissionais. No ano de 2013, para você ter uma ideia, toda a turma de aderecista saiu empregada do Sambão do Povo já, dos cursos de qualificação. Ah, que bom. Trabalharam no carnaval e depois foram contratadas pelas lojas de noiva, né? Que nós temos um grande polo de noiva aqui também no Espírito Santo, 50 lojas praticamente ali na região do Parque Moscoso, foram contratadas para trabalhar. Então não é só para o carnaval, né? Eles também trabalham em toda essa parte do comércio. Quem aprende a soldar, por exemplo, não deixa de soldar nunca na vida, então aprende também a fazer soldagem. Quer dizer, então essas pessoas estão à disposição das escolas o ano inteiro, porque já tem essa formação, mas também podem utilizar esse conhecimento na sua vida privada, ganhando com dinheiro, né? E muitas vezes, né, se formando em uma nova profissão, descobrindo um novo dom para poder desenvolver suas atividades, né? Certo. E as escolas, e a liga é muito importante, as escolas, elas nos ajudam indicando as pessoas da comunidade para poder participar desses cursos de qualificação. Secretário, eu comecei perguntando ao senhor até se o senhor estava animado, porque esse ano é um carnaval, foi diferente, né? Nós tivemos aí um problema nessa última semana, né, penúltima semana, que o Estado parou por causa da crise na segurança. Isso, imagino o transtorno que tenha trazido para as escolas de samba, para a própria prefeitura, mas está acontecendo, né? Eu até tinha perguntado lá ao secretário Fronzo Calheira, se ele acha que a decisão foi correta. Disse que sim. O senhor também concorda? A decisão foi correta em ter mantido o carnaval? Sim, Torinho. A gente vem trabalhando desde 2013 também para diminuir o investimento público no carnaval. Né? Nós temos diminuído, fazendo com que cada vez mais quem curta o carnaval, que paga o carnaval. Né? Então, a gente privatizou o evento. Né? Hoje, a organização é da Liga das Escolas de Samba. A parte interna toda do sambão, após o seu pagamento ali, após a sua entrada, é por conta da Liga. Né? E cabe a nós, né, montarmos a estrutura fora de fora do sambão propriamente dito, depois que você passa as roletas, né? E a gente veio acompanhando com muita responsabilidade, né, esse trabalho da Liga, e fizemos reuniões diárias, né, sobre como avançava a segurança cada dia a dia. E quando nós tivemos o sinal verde dessa força-tarefa conjunta que está tomando conta do Espírito Santo, que o Exército Brasileiro iria participar e que a Polícia Militar, né, do Espírito Santo também estaria presente, e as guardas municipais dos municípios em volta também dando esse apoio, a gente viu que se realmente era viável e concordamos e entramos nesse mais, reforçando esse grupo que queria fazer o evento neste final de semana. Até porque, Torinha, vale ressaltar, né, todos os ingressos vendidos para sábado, camarotes, ocupação hoteleira que sofreu com o cancelamento da Feira do Mármore e do Granito, né? Então a hotelaria também já estava sofrendo. Se nós mudássemos a data, isso tudo também sofreria, né? Então, porque teve essa dificuldade recente aí da questão da segurança, mas já havia uma dificuldade grande, que é a crise econômica que se arrasta aí há mais de um ano e que, de fato, acabou reduzindo o investimento nas escolas, né? As verbas minguaram, né? Não é isso, secretário? Sim, mas aí é a hora da criatividade, né? A hora da criatividade, tenho certeza que as comunidades vão mostrar na avenida um grande desfile, né? Nós não podemos deixar o investimento que a prefeitura faz nas escolas, a gente manteve, né, em todo o tempo. Uhum. Nós viemos reduzindo os investimentos em estrutura e passando a bilheteria para que a Liga explorasse, né? Uhum. Mas o investimento nas escolas de samba a gente sempre manteve, para a gente entender que nós não podemos andar para trás com a qualidade do que apresenta na avenida as escolas. Ok. Secretário, vamos dar uma olhadinha como é que está lá no Sambão do Povo? Vamos lá. Nós vamos voltar a falar ao vivo do Sambão do Povo com o nosso repórter, o Sérgio Rangel. Ele vai dizer como é que estão os preparativos para o desfile de hoje, a ordem das escolas. Sérgio, você está me ouvindo?
Te ouvindo, Torinho. Vamos lá, Sérgio, como é que estão as coisas aí? O que você está vendo? Está tudo organizadinho, tudo fluindo bem? Como é que tá? As escolas já estão concentradas? Vamos lá, Torinho, olha só, aqui no Sambão do Povo, ainda muito calor nesse final de tarde aí, já noite de sexta-feira. O som aqui está alto, você pode ver que o pessoal está testando o som, e é praticamente isso que falta para o carnaval ficar 100% completo, para poder começar, enfim, dar a largada no Carnaval de Vitória. Vamos pedir para o nosso cinegrafista Ailton Júnior mostrar aqui um pouquinho. Olha só, por enquanto, tudo vazio. O carro que leva, enfim, os integrantes aí da escola de samba passando, fazendo testes no som. Enfim, o pessoal dos camarotes também trazendo comidas e bebidas, enfeitando, fazendo os últimos ajustes. Eu estou falando aqui do camarote da Record News Espírito Santo, que é um dos nossos pontos de transmissão do Carnaval de Vitória. Um carnaval que tem números enormes. São esperados aqui, nesses dois dias de carnaval, 50 mil pessoas. E a organização estima também movimentar 13 milhões de reais. É realmente um dado, enfim, um número enorme. Eu estou aqui com a nossa comentarista de carnaval da Record News, a Tina Moreira. Tina, boa noite, bem-vinda aqui à nossa transmissão. Boa noite a todos os telespectadores da Record News. Vocês vão poder assistir através das lentes da Record News todo o desfile. Todo o glamour, toda a beleza do desfile da escola de samba aqui no Sambão. Nós já estamos aqui, já passei lá pela armação, os carros da São Torquato já estão lá se posicionados na armação, da Imperatriz do Forte, das 8 escolas que vão estar hoje aqui na passarela do samba, aqui no Sambão do Povo. Tá certo, Tina. São 365 dias de trabalho pensando neste dia, né? O que as escolas do Grupo A, elas têm que fazer aqui na passarela, aqui no Sambão do Povo, para no ano que vem estar no Grupo Especial? Olha só, elas trabalham, como você disse, foram 365 dias, né, de muito trabalho para mostrar muita beleza, mostrar harmonia, evolução, conjunto, né? Conjunto não existe mais no regulamento. É seguir o regulamento, são 9 quesitos que são julgados. Então ela tem que ter beleza, tem que ter evolução. O mestre Sala e porta-bandeira tem que evoluir bem aqui na avenida. A comissão de frente, porque a gente fala o seguinte, não adianta a escola estar com fantasias lindas, carros alegóricos gigantes e não seguir o regulamento. Né? Porque se ela não seguir o regulamento, ela vai ser penalizada, é igual os carros que estão na armação. Os carros já estão posicionados na armação. Tem horário para esses carros estarem ali. Se não tiver colocado na armação, no horário previsto que está dentro do regulamento, a escola ela já vai ser penalizada. Tina, daqui a pouco serão 8 escolas aqui do Grupo A a desfilarem aqui no Sambão do Povo. Eu queria saber de você se tem uma ou pelo menos 2 favoritas a subirem para a elite do samba capixaba no ano que vem. Olha só, hoje nós temos 2 escolas que já fizeram parte, né, do Grupo Especial, que é Independente de São Torquato e também Andaraí. Essas escolas, elas podem ser favoritas por já terem participado do Grupo Especial, terem tido problemas e vindo para o Grupo A. Mas nós não podemos esquecer que a escola de samba, ela ganha o carnaval na avenida com o seu desfile, seguindo o regulamento e seguindo os quesitos, a risca o que está nos quesitos. Então nós não podemos dizer, mas podemos falar o seguinte, Independente de São Torquato e Andaraí, sai na frente. A Tina não ficou em cima do muro, né? E nós preparamos um material com a ordem dos desfiles, tanto na sexta quanto no sábado, para quem vier aqui, quem for curtir na Record News também, o Carnaval de Vitória, ficar por dentro, vamos acompanhar, olha só. Nesta sexta-feira, 8 escolas passarão pela Avenida do Sambão do Povo. A Independentes de São Torquato abre o desfile do Grupo A. Na sequência, vem a Chegou o que Faltava, Rosas de Ouro e a Chega Mais. Andaraí será a 5ª escola a desfilar nesta sexta-feira, seguida da Tradição Serrana, da Imperatriz do Forte e a Barreiros fecha o primeiro dia de desfiles do Carnaval de Vitória. No sábado, é a vez da elite do samba capixaba entrar na avenida. A Novo Império, campeã do Grupo A em 2016, abre os desfiles deste ano no Grupo Especial. Na sequência, vem a Unidos de Jucutuquara e a atual campeã do Carnaval Capixaba, a Mocidade Unida da Glória, a MUG. A 4ª escola a desfilar no sábado será a Pega no Samba, seguida da Unidos da Piedade.
A Independentes de Boa Vista fecha a noite de desfiles no Carnaval Capixaba. Bom, nós vimos aí a ordem das escolas de samba, tanto na sexta quanto no sábado. A Tina não ficou em cima do muro quando eu perguntei para ela quem são os favoritos da sexta-feira. E agora eu quero saber se ela vai me dizer. E aí, Tina, tem favorito para o sábado? Olha só, o sábado vai ser uma briga de gigante, como nós colocamos. São escolas grandes, escolas, né, que têm um trabalho de planejamento. Mas nós temos, olha, amanhã nós vamos ter Mocidade Unida da Glória, que é a atual campeã. Né, atual bicampeã do carnaval. De peso. De peso. Nós temos a Boa Vista, que também é escola campeã. Temos a Jucutuquara. Unidos da Piedade. Nós temos também a Novo Império, que é uma escola que foi tricampeã nos anos 80, que estava no grupo A e agora veio para o grupo especial, não vem brincando para esse carnaval. Então nós sabemos o seguinte, vai ser uma briga de gigantes, tá? E falo mais, a escola pode estar linda, mas se ela não seguir o regulamento, ela pode perder, ser penalizada aí com meio ponto. Com e paga caro, né, Tina? O que eu queria saber, Tina, olha só, a gente sabe que a Novo Império abre amanhã, não é isso? A Boa Vista fecha, a Mug ficou ali no meio. Tem vantagem? Abrir é melhor, fechar é melhor, ficar ali no meio? Enfim, quem está em certas posições tem vantagem no desfile? Olha só, é aquela questão, né? Quem abre o desfile pega o público ainda meio morno, né? Mas quem na realidade julga não é o público, né? O público é importante, mas quem julga são os jogadores. São 27 jogadores julgando aí cada quesito. Agora, a Mug, ela tá levando a vantagem porque é a terceira escola a entrar na avenida. Tá, como você disse, ela está no meio. Então, pega aquele, o público, o sambão lotado. E é atual campeã, né, Tina? Tina, eu agradeço muito a sua presença aqui no Link Espírito Santo e daqui a pouco ela vai estar com flashes ao vivo direto aqui do Sambão do Povo, né? Isso, Tina, muito obrigado, uma boa noite. Com certeza, eu que agradeço, desejo uma boa noite, um abraço lá para Torino e vou quebrar um pouquinho o protocolo aqui, mandar um alô para minha mãe, Dona Lia, que tá lá no Hospital Evangélico, tá lá assistindo a Record News, um beijo, mãe, te amo, viu? Tá certo, com direito a beijo aí para mãe Torino, nós voltamos com você. Obrigado, Sérgio, obrigado, Tina. No próximo bloco a gente continua falando sobre o Carnaval de Vitória e temos também o nosso giro pelo interior do estado. Vamos agora ver imagens ao vivo de Vitória nesse momento? Temos imagens aí da Avenida César Hilal, às 6 horas e 45 minutos. Link Espírito Santo ligado em você. Link Espírito Santo de volta ao vivo. Vamos fazer agora o nosso giro pelo interior, que começa por Linhares, onde, veja bem, uma onda de violência continua assustando os moradores lá em Linhares. Quem traz essas informações para a gente é o Cláudio Alves. Olá, boa noite, Tourinho. Boa noite a todos. A escalada da violência em Linhares. Em pouco mais de 24 horas, já são 3 homicídios na cidade. No bairro Planalto, um jovem teve o corpo carbonizado durante a manhã desta sexta-feira. Em pouco mais de 24 horas, foram 3 homicídios em Linhares. Neste conjunto habitacional do bairro Santa Cruz, a vítima foi um rapaz de 19 anos, assassinado com 8 tiros. Na madrugada desta sexta-feira, mais um assassinato. Magnei Copertino da Silva, 38 anos, foi morto com 3 tiros na rua Roberto Marinho, no bairro Palmital. Moradores disseram ter ouvido uma discussão entre a vítima e o suspeito, que ainda não foi identificado. Já no final da manhã desta sexta, mais uma vítima da violência. O corpo de um jovem foi encontrado carbonizado no bairro Planalto. Os autores do crime usaram pneus e atearam fogo. Desta vez, a Polícia Militar esteve no local para dar cobertura à perícia feita pela Polícia Civil, diferente da última quarta-feira, quando o corpo de um jovem de 19 anos morto a tiros no bairro Santa Cruz só foi recolhido no dia seguinte, porque não havia policiais militares. Bom, só neste mês de fevereiro já são 9 homicídios aqui no município. E essa onda de violência sem policiais nas ruas são os moradores de Linhares, com a ajuda da Guarda Municipal, que estão dando um jeito na bandidagem.
Nesta sexta-feira, um rapaz foi detido por populares quando tentava assaltar uma mulher no centro da cidade. Sob o sol de meio-dia desta sexta-feira, a aglomeração de pessoas nas proximidades de uma agência do Banco Itaú, no centro da cidade, chamou a atenção. Após tentar assaltar uma mulher na porta do banco, o jovem foi detido pelos próprios moradores. Sem policiais por perto, ele foi imobilizado e teve de ficar com o rosto no chão até a chegada de uma equipe da Guarda Municipal. Bastante agressivo, o rapaz foi colocado no porta-malas da viatura da guarda e levado para a Delegacia Regional de Linhares. A população aplaudiu a ação dos guardas. Casos como este têm ocorrido com frequência em vários pontos da cidade. Mulheres e adolescentes são os principais alvos de ladrões, que visam principalmente os aparelhos celulares. Situação realmente lamentável, chega a ser desesperador, né? Boa noite a todos, Torinho, para vocês um bom final de semana e até segunda-feira. Boa noite, Cláudio. A gente continua no norte e agora vamos para São Mateus, onde uma passeata pediu paz na cidade e deu apoio ao movimento dos policiais militares. A tarde desta quinta-feira em São Mateus foi marcada por uma passeata a favor do movimento dos familiares de militares que permanecem em frente ao 13º Batalhão. A passeata pela paz saiu do bairro Coab e em carreata seguiu pelo centro da cidade. Um grupo pequeno, mas barulhento, e que chamou a atenção por onde passava. Essa caminhada, nós estamos junto com toda a sociedade, né? Toda a sociedade mateense, junto com os nossos esposos, porque estou aqui representando as Marias de São Mateus, esposa dos policiais militares de São Mateus. Estamos nessa marcha agora pela paz. O escritor e historiador mateense Eliezer Nardotto participou da passeata pela paz e falou das dificuldades dos militares e da importância da PM para a sociedade. Esse é um movimento que tem que ser apoiado pela população em geral. É um movimento pela paz, é um movimento que em favor da polícia. A polícia militar é a instituição mais importante para a sociedade, porque ela é a mediadora de conflitos, é ela que protege o cidadão. Aos poucos, a cidade de São Mateus vai voltando ao normal. A Força Nacional faz o patrulhamento em vários pontos. Uma viatura da PM transporta os poucos militares para locais estratégicos. São Mateus foi o município com o maior índice de homicídios no norte do estado. Os dados da Polícia Civil são 10 casos, mas os números extraoficiais apontam uma outra realidade. Cerca de 17 mortes, o que fez aumentar o número para 27 somente neste ano. É lamentável o que continua ainda a acontecer no interior do nosso estado do Espírito Santo. E voltamos a falar agora um pouco de carnaval, assunto mais leve. Vamos ver o resultado final da nossa enquete, Emanuela. Torinho, 43% dos nossos internautas votaram pela Independente de Boa Vista. Ah, mudou, acham que então? Ela vai ser, teve uma reviravolta. A torcida da Boa Vista reagiu. Reagiu. E dizem que ela, né, vai ser a campeã desse ano no carnaval. Em seguida, com 30%, a Mocidade Unida da Glória. Na sequência, Novo Império, Unidos de Jucutuquara e Unidos da Piedade. Tá aí o resultado da nossa enquete. Você tem participação também? Só eu, um minutinho. Sim. O secretário de Turismo pode dar opinião sobre quem vai ser campeão ou não pode? Não, não pode não. Pode não, né? Pode não. É igual, isento, comentarista, né, de futebol que não pode dizer qual time que é o melhor, isso aí, né? É isso aí, mas torço por todas. Tá certo. Temos aqui, secretário, algumas participações de nossos internautas? Temos aqui a participação do Fernando Almeida, de Cariacica, que comenta que esse ano será o ano da Águia Furiosa, a Independente de Boa Vista. A Renata, do Centro de Vitória, diz que a Mocidade Unida da Glória estará mais harmoniosa e com um repertório campeão. Ela e as duas filhas vão desfilar pela escola esse ano. A Rafaela, de Porto Canoa, na Serra, pergunta ao secretário se ainda é possível comprar ingressos para assistir à festa no Sambão e quanto tempo de duração terá cada desfile das escolas hoje e amanhã. Então, secretário? Então, ainda há ingressos, arquibancadas para amanhã não, né? Ele é comercializado pela Liga das Escolas, mas temos ainda aqueles camarotes que são comunitários, né? Que as pessoas ficam todas num camarote só grande. Então, isso está em disposição ainda para venda, né? Para amanhã. Então, amanhã não tem mais arquibancada, mas tem camarotes que as pessoas têm que procurar. Isso, camarotes coletivos que a gente fala, né? Camarotes coletivos. E para hoje ainda tem ingresso para arquibancada, né? Na central do ingresso no Shopping Vitória pode ser comprado e
na página da Liga das Escolas de Samba tem informação também. Lá na hora não tem ninguém vendendo? Não tem nenhum quiosque vendendo nada? Não, né? Não tem não. Lá não vende ingresso lá na hora não. Então, ou na página da Liga, ou então... Na central do ingresso, dentro do Shopping Vitória. No Shopping Vitória. Isso. Dá tempo ainda, né? De ir lá tempo, e comprar o ingresso. Para hoje eles encontram ainda. Temos mais uma pergunta para o secretário? Temos. A última pergunta aqui é do Júlio, de Guarapari. Ele pergunta por que na arquibancada só poderá ser levado duas garrafas de 600 ml de plástico. Se a pessoa quiser levar uma bebida, uma água, só são permitidos mesmo duas garrafas de 600 ml? É, já tem vários anos que esse é o limite que a gente coloca para a pessoa poder levar de casa, né? Que são duas garrafas de 600 ml e um lanche por pessoa. Mas é por pessoa isso aí, seria, né? Seria por segurança? E aí é por segurança. Ou é para estimular o consumo? Não pode ser de vidro, né? Não pode ser de vidro. E tem bares lá no Sambão também que vendem, né? Então também é para proteger quem comercializa lá também. Quer dizer, então, a questão do plástico, do vidro, é para não ter perigo, né? Tem perigo, isso aí. E o limite de lanche é também para poder consumir lá. Consumir lá também. Porque faz parte do estrutura de sustentação do evento, né? Isso aí, perfeito, Arim. O secretário, o senhor tinha dito que, por exemplo, desde o ano passado, que a prefeitura passou a organização para a Liga. Perfeito. Não é verdade? Perfeito. É, mas a prefeitura continua atuando, de certa maneira. O que é a atribuição da instituição prefeitura? O que é a atribuição da Liga? É, o Torinho, dentro do evento, vamos pensar assim, dentro do evento a atribuição é toda da Liga das Escolas de Samba, né? Nós... É, de uma maneira muito simples de explicar, nós alugamos aquele espaço para a Liga, paga um aluguel, é uma sessão onerosa, uhum, para ela poder utilizar aquilo ali para fazer a festa, e aí a arrecadação que ela levanta ali é toda por conta dela, né? O que a gente faz e mantém são os serviços públicos, é a limpeza do entorno, a segurança, vídeo monitoramento, Wi-Fi gratuito. Então, tudo isso, né, os acessos, a iluminação pública no entorno do Sambão. A logística do entorno. É reforçado, né? E aí... táxis, sistema de ônibus, ajuda na segurança pública. Então, toda essa parte do serviço que é público para qualquer tipo de evento, a gente está ali apoiando a Liga e sempre pronta para poder passar nosso know-how, né? Que nós fizemos o carnaval durante tanto tempo. Uhum. Então, a gente sempre trabalha ali servindo como um consultor para a Liga para o que ela tiver dúvida ali dentro do evento. Secretário, em relação a essa questão da logística, né? Vai ter ônibus a noite inteira, vai ter táxi, tem estacionamento para quem quer ir de carro próprio? Como é que vai funcionar isso? A indicação é que a pessoa não vá de carro próprio, né, Toninho? Porque a pessoa acaba consumindo álcool, mesmo quem não vai consumir, é um local que não tem muitas opções de estacionamento, né? Então, nós, uhum, temos um reforço muito grande de táxi, com dois pontos de táxi, um ali perto da rodoviária, né, que é o principal, e outro lá na dispersão. Quem quiser desfilar e já ir também encontra táxi na dispersão. Os ônibus, né, vão circular os do município de Vitória a noite inteira, né? A noite inteira? A noite até o final inteira, do desfile, de madrugada? Até o final do desfile, é. E os bacuraus ficam rodando, uhum, ainda, né? São três linhas de bacurau. E teremos ônibus extras que ficam de acordo com a demanda, né? Ele fica parado num ponto, esse ponto que, uhum, foi criado ali próximo à rodoviária, é um ponto móvel, e que de acordo com o que for dando o movimento, o ônibus vai saindo e fazendo itinerário de acordo com as pessoas que estão ali naquele momento esperando o ônibus, né? O Transcol, ele para à meia-noite e volta às 4 da manhã, que é quando a gente tem o maior fluxo de pessoas indo embora também, a partir das 4, o Transcol funcionando normalmente. Posto de saúde também sempre tem alguma unidade para poder atender emergência, não é isso? É, tem em torno de 5 ambulâncias UTI lá dentro, uhum, do Sambão, prontas para sair, e 2 postos de saúde também, que é o exigido pelo Corpo de Bombeiro para poder um evento desse porte acontecer. Bem, então está tudo certo. Tem transporte, tem segurança, tem saúde, então as pessoas podem ir com a alma lavada, porque isso, vão encontrar uma festa boa e segura, né? E samba no pé, né? Todo e mundo samba no pé, com samba no pé. Não pode ficar paradão, e né? Com paz na alma aí, para poder a gente ter uma festa bonita, né? Já que estamos recebendo vários turistas, né? Tá certo. Para esse evento. É, secretário, vamos dar mais um pulinho lá no Sambão do Povo, com o nosso repórter, o Sérgio Rangel, mostrar como é que está a estrutura lá próximo dele. Vamos lá, Sérgio. Sérgio... Ei, Sérgio, está me ouvindo? Eu acho que o Sérgio não está ouvindo a gente, não está tendo um retorno. A gente tenta chamar ele novamente daqui a pouco. Vamos ver agora. A gente, durante toda essa semana, desde segunda-feira, a gente exibiu uma série de reportagens sobre as escolas de samba, né? Aqui do Carnaval Capixaba. Faltou uma, a Unidos de Jucutuquara. Vamos ver como a Unidos de Jucutuquara está se preparando para a Avenida.
Nas vésperas do desfile, o diretor de carnaval da Unidos de Jucutuquara não mede esforços para colocar a escola na avenida. Quem participa do carnaval capixaba é praticamente uma paixão, né? Então a remuneração não existe para quem é componente da escola, existe para os funcionários. Eu estou aqui na função para coordenar uma equipe aí de 35 pessoas do Barracão Pesado para as alegorias da Jucutuquara estarem no desfile no nível que ela sempre apresentou. Então aí a gente tira férias da advocacia, um outro diretor tira férias do seu ramo de trabalho para poder tocar a escola aqui. O diretor é cuidadoso. A orientação para a nossa equipe é filmar apenas detalhes, nada que possa estragar a surpresa para jurados e foliões na avenida. No barracão pesado da escola, o trabalho é duro e os funcionários correm contra o tempo. Tudo tem que estar pronto para o grande dia. Em 2017, a Jucutuquara vai levar para a avenida o samba enredo Na Natureza, Nada Se Cria, Nada Se Perde, Tudo Se Transforma. E a sustentabilidade não está só no discurso, não está só no título do samba enredo. Aqui, a reciclagem faz parte da montagem dos carros alegóricos, também das fantasias. Foi um enredo assim, que já desfilamos com ele em 1991. Então a Jucutuquara mais uma vez vai estar propondo para a sociedade esse parar para pensar, né? Que é até um pedaço da letra do nosso samba, parar para pensar no meio ambiente, né? A preservação ambiental. Então veio a calhar a utilização de alguns materiais, como 2 mil marmitex metalizados, 6 mil garrafas PETs, 110 quilos de estopa, 2 mil sacolas plásticas, 400 quilos de jornais. Em um ano em que nenhuma escola teve grandes recursos financeiros disponíveis, a Unidos de Jucutuquara contou com um apoio imprescindível, o da comunidade. A comunidade é o que pega o peso mesmo e leva a sua escola para a avenida. Jucutuquara não é diferente? Não é diferente. Quantidade de material que chegou aqui no Barracão Pesado, na parte mais crítica, foi mérito da comunidade de Jucutuquara. É com a paixão de quem ama a escola que a coruja do Carnaval Capixaba vai para a avenida em busca do seu 8º título. Bem, você viu aí a Jucutuquara, a gente deseja boa sorte para a Jucutuquara no desfile de amanhã, boa sorte a todas as escolas que vão disputar o grupo especial amanhã e o grupo A hoje. E voltamos agora ao vivo mais uma vez ao Sambão do Povo, onde está o repórter Sérgio Rangel. Você me ouve agora, Sérgio? Sérgio. Olá, Torinho. Estamos de volta aqui ao Sambão do Povo. Vou mostrar para vocês como a nossa equipe é privilegiada. Dá só uma olhada a distância que nós temos da avenida. Uma distância bem curta, dá para ver tudo de perto. E o melhor é a visão da pista. Pedi para o nosso repórter cinematográfico. Rodrigo, pede retorno para o estúdio. Mostrar. Olha só, é a visão completa que nós vamos ter dos desfiles das escolas de samba aqui do Carnaval de Vitória. Nós estamos falando aqui do camarote da Record News, e eu vou pedir para o nosso cinegrafista vir com a gente para mostrar um pouquinho de como está aqui o nosso camarote. Olha só, o pessoal está fazendo os últimos ajustes, acabando aqui toda a ornamentação, enfim, todo o processo para receber nossos convidados e todo mundo que vai estar no camarote da Record News hoje à noite e também no sábado. Esse é só parte do nosso camarote. Vou mandar um pouquinho mais para cá. Olha só. Aqui a gente tem toda a visão, como a gente já mostrou. Se a gente mostrar um pouquinho para lá, ó, todo este corredor, ele faz parte do camarote da Record News. E lá no final temos ainda mais outra estrutura como essa que nós já mostramos. Uma estrutura realmente muito bonita, muito privilegiada, bem pertinho aqui da Avenida do Sambão do Povo. Torinho. Obrigado, Sérgio, aí por sua participação, pela presença aí com essas últimas informações sobre o desfile e também sobre o camarote da Record News, mostrando aos nossos telespectadores de onde estaremos transmitindo o carnaval para todo o Espírito Santo aqui pelo nosso canal e também pelo portal da Record News, o portal rsim.com.br. Agradecer aqui ao secretário pela presença. Obrigado.
secretário de Turismo da Prefeitura de Vitória, que tirou todas as dúvidas. Tinha uma última dúvida também com a Emanuela, mais gente perguntando se poderia trazer, levar garrafa para camarote. Também não pode, né? Também não pode, né? Nem camarote. Não, nem camarote. Ok, então está aí a informação do secretário Leonardo Crolli. Obrigado, secretário. Obrigado, Emanuela. Obrigado. Obrigado a todos vocês que participaram com opiniões e votando aqui com a gente. Link Espírito Santo dessa sexta-feira, 17 de fevereiro, está terminando. A gente deseja para você que vai ao Sambão do Povo um ótimo carnaval. E se você não puder ir, a gente lembra que você está convidado para acompanhar aqui pela Record News. Hoje, a partir das 9 horas da noite, vamos estar com flashes ao vivo, direto do Sambão, mostrando o desfile das escolas do Grupo A. E amanhã, sábado, teremos uma transmissão completa, ao vivo, com todos os detalhes do desfile da elite do Carnaval Capixaba. Então, anote aí, a partir das 9 horas da noite, desfile das escolas de samba do Carnaval de Vitória, aqui na Record News. E agora, imagens ao vivo. Hoje não encerramos com trânsito, encerramos com o Sambão do Povo aí preparado para receber as escolas e suas torcidas. Boa noite para você, são 7 horas e 8 minutos. Record News, informação para você crescer.